Meus irmãos, estamos aqui a testemunhar este casamento. Nossos irmãos, eles estão numa das tradições do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O Sheikh Hamis, quando estava a me dar a palavra, me disse para eu não falar de Real Madrid nem de Benfica. Mas eu, olhando a ele, esteja aqui em frente da mesquita, lembra-me do ataque do PSG. Vocês todos sabem. Estou a falar de Neymar, de Mbappé e de Cavani. Mas não são eles. Os nossos irmãos encontram-se na tradição do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O profeta Muhammad disse: An-nikah min sunnati. O nikah, o casamento, é uma das minhas tradições. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. E aquele que desdenhar, aquele que desprezar esta minha tradição, falaysa minni, esta pessoa não pertence àquele povo que eu fui incumbido a missão de transmitir a mensagem divina para que Allah subhanahu wa ta'ala possa os orientar. E esta tradição do nikah, estimados irmãos, não só é do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mas os profetas também que passaram antes do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, eles também casaram-se. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Na verdade, nós enviámos mensageiros antes de você, Muhammad. وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. E nós designamos para eles mulheres, e dentro do casamento eles tinham dhurriya, filhos e netos. Nós sabemos, quando estamos na estrada e vemos uma mulher a vir, quando você vê à frente, a tendência de voltar, virar, olhar atrás para verificar as coisas. Então, فَإِنَّهُ أَغَبُّ الْبَصُرُ. Você se casando, você vai baixar a sua vista. وَأَحْسُنُ الْإِنْفَرْجِ. E vai, portanto, também proteger a sua vergonha. Allah subhanahu wa ta'ala no Quran diz: قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. Na verdade, os crentes, os mu'minos, estão bem aventurados. Aladina, muito funcionário do Rachon, aquelas pessoas que são humildes nas suas orações. Allah foi mencionando as coisas e chegou um versículo que diz: Waladina hum li furujihim hafidun. E aquelas pessoas que protegem as suas vergonhas, elas não levam as suas vergonhas para lugares que é haram. E para você poder proteger a sua vergonha, é só você tendo uma mulher halal na sua casa. Illa ala azwajin. Somente eles se direcionam para as suas mulheres que são legítimas, que são mulheres de halal. فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصْرُ وَأَحْسُنُ لِلْفَرْجِ. Meus irmãos, este contrato que aqui acaba de ser celebrado, esta firma que acaba de ser celebrada aqui, Allah subhanahu wa ta'ala equipara com o contrato, com a aliança que Allah subhanahu wa ta'ala havia celebrado com os seus mensageiros. Allah disse acerca do nikah: وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Elas celebraram convosco, firmaram convosco uma aliança sólida. المقصود بها امساك بمعروف او تصريح باحسان. O propósito destes meus irmãos é vocês levarem essas mulheres de boa forma. O امساك بمعروف. Nós não desejamos isto e não gostamos de falar disso. Mas se porventura haver motivos fortes para que haja uma separação, que esta separação também seja de uma boa forma. امساك بمعروف او تصريح باحسان. Allah designou este casamento de ميثاق غليظ, uma aliança sólida. E no Surah Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقًا. E quando celebramos uma aliança com os mensageiros, وَمِنْكَ, e com você, Muhammad, وَمِنْ نُوحٍ, celebramos com Nuh, وَإِبْرَاهِيمَ e Abraão, وَمُوسَى وَعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ, وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Este acordo que Allah subhanahu wa ta'ala celebrou com os seus mensageiros, Allah disse, designou de ميثاقًا غَلِيظًا, uma aliança sólida. E no casamento Allah diz: وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ. Como é que vocês vão maltratar estas senhoras se eles celebraram convosco, firmaram convosco uma aliança sólida? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam exorta-nos a dizer de que خَيْرُكُمْ خَيْرُكُمْ لِأَهْلِكُمْ. O melhor dentre vós é aquele que cuida bem da sua família, que cuida bem da sua esposa, carinhosamente. وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِكُمْ. E eu sou o melhor de vocês para cuidar da minha família. Meus irmãos, o Islã preocupa-se com os direitos da criança muito antes de eles serem concedidos. Não há nenhuma organização no mundo que se preocupa com os direitos da criança antes de ela nascer. Mas sim, depois das crianças terem nascido, aí é que as organizações se preocupam com os direitos da criança. Mas o Islã não. O Islã preocupa-se com esses direitos dessas crianças muito antes de elas serem concebidas. A prova disso
وحديث البروفيت محمد صلى الله عليه وسلم قديش اذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Aqui o Islã está preparado um bom pai desta criança. A criança ainda não veio no mundo, mas o Islã está se preocupar do tipo do pai que esta criança deve ter. Se vier para vocês, mantardou na dina, alguém que vocês estão satisfeitos com a sua religião. E não há outra religião que nós vamos ficar satisfeitos, senão aquela religião que Allah subhanahu wa ta'ala ficou satisfeito com ela. Agora vem tirar como o Islã na dina. Allah está satisfeito com o Islã ser a nossa religião. E não só a sua religião, mas sim o khuluqahu e a sua conduta. Fazer o jogo, então façam casar esta pessoa. Illa takum fitna, ouvimos de Bukhatib, illa takum fitna no final. Se não fizerem isto, haverá fitna na terra, o afasado em Kabir, e uma grande corrupção neste matrimônio. Dizia eu, a minha ayatihi, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Dentro do sinal de Allah subhanahu wa ta'ala, é de Allah subhanahu wa ta'ala ter criado de nós para nós destinados. Litaskunu ilayha. Para vocês terem sossego nelas. Agora nós sabemos que sossego aquelas pessoas que vão procurar homens como eles. Allah disse: criou as senhoras para vocês terem sossego nelas. Agora, aquelas pessoas que procuram homens, não sabemos que tipo de sossego que elas, porque essas pessoas vão acompanhar. Você vai procurar um homem que tem músculo como você, que tem madafo, mas olha. É chato. Eu costumo ouvir o Sr. Muhammad dizer que Samo é de boa na boca, não é nada. E é verdade, não é nada mesmo. Litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. E Allah subhanahu wa ta'ala criou entre essas duas pessoas mawadda, amor, wa rahma e compaixão. Amor e compaixão. Entre os dois casais existem essas duas coisas: amor e compaixão. Mas depois, quando o tempo vai passando, estimados irmãos, as pessoas vão envelhecendo, uma coisa vai se perdendo. Existem habilidades que as pessoas vão perdendo, não vão conseguir fazer aquilo que eles faziam quando eram jovens. E ali vai ficar o Rahma. Você está com a sua senhora por causa do Rahma. O Emusa Musa Gambaga. Ele está com a sua esposa por causa do Rahma. وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إيش são sinais para as pessoas que meditam. Irmãos, nós devemos meditar os sinais de Allah subhanahu wa ta'ala. Você sentar, ver o sol, ver a lua, ver o céu, ver a terra, meditar. Se você fazer isto, hoje você vai mudar o seu coração. Porque se você só ficar aqui seguindo o dinheiro e as mulheres, em nenhum dia você vai refletir isto. Então, nós pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para que conceda aos nossos irmãos filhos, não só filhos, gurriya tan tayyiba, filhos virtuosos. O nosso khatib recitou um hadith que diz: tazawwaju al-walud al-wadud. Esposais com aquelas mulheres amorosas e as mulheres que dão filhos. Fa'inni mukatibun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Porque eu vou me sentir orgulhoso no dia da qiyamah a ver o meu povo muito grande. E aqui temos três irmãos. Podemos ter garantia de 45 filhos na razão de 15 filhos. O Islam te chama a mina. Amém. O Islam te chama a mina.